puxa meu batom. Vai, é Guilherme Silva. Oh, tira Hoje está fazendo um ano, meu bem, que eu te conheci. Aquele salão de dança, a primeira vez que eu te vi. Quando eu entrei no salão, eu te avistei ali. Eu fiquei até suspenso, eu não sei o que eu senti. Você me deu um sorriso